E hoje, no quadro Minha Família é Minha Base, nós vamos conhecer o testemunho de fé da família de Miguel e Maria Lenilda, o casal que já está se preparando para vivenciar o Teresina Ressuscita com Cristo. Eles fazem parte da paróquia Santa Teresinha do Menino Jesus, do bairro Satélite, paróquia madrinha do evento. Paroquianos da paróquia Santa Teresinha do Menino Jesus, há 23 anos, o casal Maria Helenilda e Miguel Alves iniciaram sua caminhada de fé em 2001, quando participaram do Encontro de Casais com Cristo, o ECC. O casal compartilha uma história que demonstra um compromisso sólido com a fé e o serviço cristão. Eles são envolvidos em diversas pastorais, como a pastoral familiar, além de atuarem também em outras áreas, como ministros da Eucaristia. Helenilda e Miguel falam um pouco sobre essa experiência de serviço na paróquia ao longo desses anos. Quando a gente está fazendo parte de alguma de uma pastoral, sempre tem uns desafios, né? É questão da participação, né, que a gente, quando vai convidar, às vezes a gente recebe não, mas a gente é amigo de todos. Caminhando sempre junto, né, no círculo de estudo do ECC também a gente aprende muito, né, nas reuniões de círculo de estudo, e aí é onde tudo começou, né, a caminhada, a gente sentimos o desejo, né, de nos aprofundar cada vez mais. Quando a gente conhece Cristo, a gente se apaixona, né, pela vida da igreja, pelas atividades da igreja. Quando a gente se dedica, quando a gente se doa, Deus transforma o nosso coração, o nosso pensamento. Eles revelam ainda como essa caminhada de serviço a Deus ajudou na vida deles enquanto casal, enquanto família. Influenciou para melhor, porque a gente teve um entendimento melhor, né, como casal, aumentou o respeito, né, o respeito um pelo outro, e com certeza essa caminhada nos aproximou cada vez mais. A caminhada na igreja faz o casal, né, ficar mais unido, né, porque tudo que a gente faz é junto, né? Sempre a gente está numa pastoral, tá os dois. Para a missa a gente só vem os dois, raramente, só se um estiver doente, né? Que só vem um. Inclusive, quando vem só um, as pessoas já ficam perguntando, né? Cadê o Miguel? Cadê a Lenilda? Né? Porque a gente só anda junto, né? E isso enriquece muito o casamento, né? A gente aprende muito. Um casamento tranquilo, né? A gente não é, ninguém é perfeito, né? Mas a gente é um casal tranquilo. Dentre os diversos serviços desempenhados por eles dentro da paróquia, um deles acaba sendo para o casal o mais importante, que é o Ministério da Eucaristia. Eles revelam por quê. É uma das coisas mais delicadas da igreja, né? Porque você está ali pegando em Cristo, né? Está distribuindo Cristo para as pessoas, tem que ser uma coisa muito delicada. É uma missão que a gente exerce na igreja com todo amor, com todo carinho, com todo cuidado, porque é uma missão que quer de nós um compromisso e um zelo, né, pelo sagrado que a gente está lidando, né? E, sem dúvida alguma, é uma das atividades da igreja que a gente mais se sente próximo de Deus, né? A gente se sente mesmo tocado por Deus quando vai visitar os enfermos, quando a gente vai levar Cristo para as pessoas que estão acamadas, que não conseguem vir à igreja, né? O casal, por já ter esse histórico de serviço, acaba sendo convidado para novas missões. A paróquia deles, Santa Teresinha do Menino Jesus, foi escolhida este ano como a paróquia madrinha do Teresina Ressuscita com Cristo. E é claro que Helenilda e Miguel foram chamados para ajudar nesse momento. Eles revelam como foi esse convite. Acho que foi no início do ano, né? Acho que em janeiro, o Frei nos convidou para fazer parte do CPP. E logo
acho que perto já do Ressuscita com Cristo, ele deu a notícia para a gente que a paróquia seria, né, no próximo ano seria a paróquia madrinha, né, do Ressuscita. E que nós, do CPP, teríamos bastante trabalho, né, bastante, uma missão bem árdua, né? E a gente se sentiu feliz, mas ao mesmo tempo preocupado, né? Porque é um evento muito grande, a gente sabe que requer muitas pessoas, né? Estão muitas pessoas envolvidas, mas a gente está confiante que nós vamos dar conta do serviço. Que Deus não dá nada que a gente não possa fazer. Quando Ele dá é porque Ele sabe que a gente vai fazer, a gente vai conseguir. E a gente divulga através das redes sociais, né? Mostrando, né, a caminhada, convidando os amigos. No nosso grupo de ministros, a gente procura sempre estar convidando a todos para estar presente no dia, servindo como ministro ou não, mas a gente convida, a gente chama a todos. E nos grupos que a gente participa, na comunidade que nós servimos juntamente, e aqui também na matriz. A divulgação, ela é feita boca a boca, é feita também pelas redes sociais, e a gente está muito empolgado que as pessoas da paróquia estarão enganjadas. O casal possui dois filhos, que foram criados sempre com base nos ensinamentos da Igreja Católica. Eles realizaram os sacramentos da Eucaristia e do Crisma, além de participar de grupos e movimentos da Igreja. Atualmente, um dos filhos mora fora do país, mas a distância não fez com que a união entre eles ficasse abalada. Ambos continuam se apoiando como família. Igor fala sobre a importância que eles têm para a sua vida. Mesmo com a distância de hoje em dia por eu morar fora, eu ainda sinto o carinho que eles têm por mim, eu sinto o amor que eles têm por mim. Não só meus pais, como todo mundo da minha família. A gente é uma família bem unida, a gente sempre foi unido, a gente sempre meio que contou um com o outro para os problemas da vida. E meus pais sempre me ensinaram que família é importante, que é o que a gente tem de mais precioso na nossa vida, a nossa família. E meus pais sempre se sacrificaram muito, tanto por mim como pelo meu irmão. Sempre fizeram de tudo para que a gente tivesse uma educação de qualidade, para que não faltasse nada em casa para a gente. Eu só tenho a agradecer por tudo que eles fizeram pela gente, por mim, pelo meu irmão. E dizer que realmente sem esse amor, sem esse carinho que eles têm por mim, eu não teria conseguido muitas das coisas que eu consegui na minha vida hoje em dia, eu não teria me tornado o adulto responsável que eu sou hoje em dia, e muito disso é graças ao amor deles, ao amor da minha família. Já o outro filho ainda mora com eles e tem um maior convívio apesar da correria do dia a dia. Lucas conta sobre a importância dos pais em sua vida. Estar aqui falando sobre a importância dos meus pais na minha vida chega a ser um privilégio. Eu sou muito grato pelo anseio familiar em que eu estou inserido, pois sem seus conselhos, sem seus ensinamentos, principalmente pela fé deles, eu acredito que hoje eu sou essa pessoa que luta pelos meus objetivos. O exemplo deles na minha vida é de grande importância, pois acredito que sem esses conselhos, sem esse exemplo, sem esse espelho, eu já teria tomado decisões diferentes na minha vida. Então, hoje e sempre, a importância deles na minha vida é fundamental. Queria encerrar pedindo para que Deus sempre me guie, para que eu possa estar trilhando esse caminho de fé que eles sempre me ensinaram. E é com essa união e apoio entre eles, tendo como base principal a fé, que a família da Helenilda e do Miguel seguem sendo testemunho para outras famílias.